Gente, olha só, eu consegui as 7 Dragon Balls, olha que maravilha aqui, ó. Repare bem. Não, as 7 não, só tem 3. Gente, essa terceira Dragon Ball aqui eu consegui no dia 3 de fevereiro. De fevereiro, janeiro e dezembro. Rapaz, mas aí eu fico pensando, cara, que tipo de desejo eu posso pedir para Shilong? Eu já sei. O desejo que eu posso pedir para esse dragão é a dominação deste universo. Sim, posso dominar. Enfim, eu voltei, cheguei, não estou mais preso na subconsciência. Vocês ficam se perguntando, mas o rosto dele ficou vermelho? Ficou vermelho mesmo? Não, gente, eu não sou seu amiguinho imperador do universo, não. Eu me chamo Red. Eu sou a parte malvada. Sim, eu tenho o mago de todos vocês. Onde ele fala assim, eu te perdoo. Não, mas eu não perdoo não, porque todos os perdões vêm pra cima de mim. Lembra quando a solidão me atingiu o imperador? Eu despertei. Sim, eu despertei. Agora eu sou a parte malvada. Sim. Eu não vou tolerar nada, nenhum absurdo, não. Eu sou malvado, gente. Sou tão malvado que depois vem o tal do arrependimento. Eu não quero saber de arrependimento nenhum, não, rapaz. Eu sou malvado mesmo. E daí? Nossa, o que aconteceu? Red? Quem é esse tal de Red, gente? Será que são essas Dragon Balls que estão me afetando? Gente, nossa, gente, me desculpa. Assim mais uma vez, arrependimento. Não. Eu sou Red. Vamos acabar com esse vídeo bobo aqui. Por isso que o símbolo desse vídeo é o Yin Yang. Eu sou o lado mal. Eu sou o lado bom. Até mais. Gente, desculpe. Aconteceu. De novo, não.